Olá galera, sejam todos bem-vindos à programação das lives para hoje, quinta-feira, dia 22 de julho. Se faltou alguma live, galera, você pode deixar nos comentários com o nome do artista, que é para todo mundo ficar sabendo. Sem mais delongas, confira agora as principais lives desta quinta-feira, as lives que vai rolar aqui no YouTube. E às 18 horas, a Super Live, o programa Barretos para Sempre. Rola no YouTube, galera, você não pode perder. Festa do Pinhão de Barretos, às 18 horas. No YouTube eu vou deixar o link aqui na descrição. E também, a Super Live diária com o DJ Sampling também rola no YouTube às 19 horas. Super Live, vamos para a próxima em seguida. Também, você vai curtir a live às 20 horas, a live com o Yutupieiro, galera. A Super Live Música ao Vivo em Casa, você não pode perder. Às 20 horas, a live com o Yutupieiro. Às 20 horas, uma Super Live de lançamento da cantora Japinha Conde do Forró. Você não pode perder com a nova música Na Cama Maltrata, galera. Você não pode perder uma Super Live de estreia. Às 20 horas, no YouTube, eu vou deixar o link na descrição. E ainda, você vai curtir também a Super Live da Quinta do Modão com Beluco. No Bloco da Admiração, galera, vai rolar às 21 horas no YouTube a Super Live da Quinta do Modão do Beluco. Então é isso, galera, são as principais lives de hoje. Hoje, quinta-feira, dia 22 de julho de 2021. Se caso faltou uma live, claro que você pode deixar nos comentários com o nome do artista, que é pra todo mundo ficar sabendo. Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Até o próximo vídeo.